agora, em dia com a saúde. E aí eu sempre te lembro, né? Tem dúvidas sobre fitoterapia, pode escrever pra gente, já chegou pergunta, mas qualquer dia da semana você pode mandar pra gente sua pergunta, que a gente passa pro Dr. Marcos Stern. E aí quarta-feira, claro que ele estará aqui com a gente pra, claro, ajudar vocês, ouvintes, as pessoas mais importantes que existem são os ouvintes da nossa rádio. Bom dia, Dr. Marcos Stern! Bom dia, Adriana de Souza e ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, desse grande programa Mulher Brasileira. Vamos lá, doutor Marcos. Vamos embora. Olha, a Vilma de São Gonçalo pergunta, queria saber uma erva para labirintite, doutor. Olha, Vilma, nós temos diversas ervas, mas eu tô lembrando aí da ginkgo biloba. Fazer uma infusão das folhas da ginkgo biloba, pode fazer uma infusão das folhas de amora, a folha do mirtilo, e uma decocção da raiz de valeriana e tomar 3 vezes ao dia, adicionando uma colher de sobremesa do suco de limão, Vilma. Legal, doutor. O Sandro, lá de Guaratiba, pergunta que ervas ajudam a tirar fraqueza e tonturas do corpo, doutor? Olha, nós temos aí a catuaba, a marapuama, a cariçoba para fraqueza. E para tonturas, olha, o boldo, a castanha mineira, o cravo e também laranjeirinha do mato. Isso vai ajudá-lo muito em pouco tempo, Sandro. A Ângela Bezerra, lá de Jacarepaguá, pergunta, é muito interessante a pergunta, qual a utilidade do caroço do abacate na saúde? Ângela, você não pode imaginar as maravilhas e os benefícios do caroço do abacateiro. Ele, para distúrbios renais e urinários, é um poderoso antioxidante, é um antibiótico natural, antiespasmódico, tá entendendo? E também para diarreia, disenterias, ele é um maravilhoso diurético natural, sem efeitos colaterais, anti-inflamatório. Então você vê, para gases intestinais, e também tem um trabalho que eu li há muitos anos atrás, ele é afrodisíaco. Então você vê que ele tem muitas propriedades e benefícios para a saúde. Interessante, muito interessante, doutor. Não sabia disso, não. Foi bom conhecer. Certo. A Dilma de Santa Cruz pergunta se a camomila serve para combater cólica menstrual. Nem a dúvida, tá? Porque a camomila é um ótimo calmante. Eu não posso esquecer que é antiespasmódico também. Então, é um tônico... É digestivo, aquelas pessoas que têm a digestão difícil, prisão de ventre, pegue 2 colheres de sopa das flores da camomila para 2, 3 copos d'água fervendo, deixe em contato durante 10, 15 minutos em ambiente, uma panela que tampada, coe e beba 1 xícara de chá 3 vezes ao dia, tá bom? Legal, doutor. A Rosa, de Vigário Geral, pergunta quantas vezes ela pode tomar ao dia, né? Quantas vezes por dia ela pode tomar o chá de graviola e ipê roxo? Olha, Rosa, essa pergunta é maravilhosa. Essa combinação também é muito boa. Faça um chá e tome 3 vezes ao dia, você vai ver. Se você não for diabética, pode adicionar uma colher de sobremesa do mel. Se você for diabética, você acrescenta 1 colher de sopa do suco de limão. E também beba 3 vezes ao dia.
Tá bom, minha? Uhum. A Valentina de Itaboraí pergunta se a folha da cana do brejo é comestível e quais são os benefícios dessa folha, doutor. Ah, meu Deus. Eu fico encantado e fico muito sensibilizado em ver que as pessoas têm interesse em aproveitar a nossa flora. Uhum. É recomendado a cana do brejo como suco, tá entendendo? Para debilidade do organismo, anemia, outro diurético suave, depurativo, ele tira todas as impurezas do organismo, ele é antioxidante para dores nefríticas, afecções dos rins e bexiga, inflamações da uretra, blenorragia, sífilis, leucorreia e também, olha que maravilha, acalma excitações nervosas. Tá bom, tá, Valentina? Joia. A Maria, de Bom Sucesso, pergunta se existe alguma erva que combate o fígado grande. Nem a dúvida, você pode tentar com a borragem. O nosso querido dente de leão, a jurubeba tradicional, jurubeba, a mangaba, a saponária, e também você vê que todas elas, junto com a capeba, e tem dado bons resultados. Agora, evite gordura, tá bom? E tem que beber bastante água, tá bom? Isso é muito importante, Maria. A Maria Jacira, de São Lourenço, pergunta que a canela de velho, ela é indicada para quais doenças? Ai, meu Deus. Artrite reumatoide, artrose, dores no joelho, dores articulares, para coluna, tendinite, bursite, antimicrobiano e também alivia a dor no esporão, ok? É fazer um chá e tomar 3 vezes ao dia. Adriana, eu vou repetir, adicionar uma colher de sobremesa do suco de limão, que também vai ajudar muito. Tá, todas ótimo. Essas ervas que eu falei, Maria Justina, você pode também fazer compressas locais, dependendo se for dor no joelho, tá entendendo? Porque ele só vai beneficiar a sua saúde. E fica observando durante 10, 15 dias e você vai ver o resultado. Tá, joia. Já tem pergunta chegando aqui, doutor, a gente está anotando tudo direitinho, né? Tem mais dúvidas chegando, a gente vai anotar tudo certinho para mandar para o senhor, para aí semana que vem, né, o senhor volta aqui para tirar as dúvidas dos nossos ouvintes, certo? Tá bom, estou aqui à disposição e espero continuar contribuindo para melhorar a saúde das pessoas. Eu que agradeço, doutor Marcos, uma excelente semana para o senhor e até semana que vem. Se Deus quiser, obrigado.